ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Operação Tremiterra, 16 pessoas são presas no Viver Melhor, Zona Norte de Manaus. A maioria envolvidas com o tráfico de drogas. Massacre no Compage completa 2 anos em janeiro e sistema de segurança prepara esquema especial para presídios da capital por medo de nova rebelião. Natal violento no interior do estado. Em Benjamin Constant, criança de 8 anos é sequestrada. E em Manacapuru, mãe e bebê são baleados. Mãe denuncia ex-companheiro por abusar sexualmente e manter em cárcere privado uma jovem de 13 anos na zona norte da capital. No Educandos, 3 palafitas desabam a poucos metros do local do incêndio que destruiu centenas de casas na semana passada. E campanha da TV em Tempo leva solidariedade a crianças atendidas pela Casa Vida aqui em Manaus. O Jornal em Tempo desta quarta-feira está no ar. Olá, boa tarde. No próximo dia 1º, completam 2 anos da maior rebelião do sistema prisional amazonense, quando mais de 50 presos foram mortos no complexo penitenciário Anísio Jobim. E mais uma vez, as autoridades estão em alerta, principalmente após a suspensão das visitas dos presos do Compage, que está em vigor desde 1º de dezembro. No dia 1º de janeiro de 2017, esse caseiro, que pediu para não ser identificado, levou um susto quando diversos homens apareceram no sítio dele. Eram presos que haviam fugido do Compage. Isso virou rotina a cada nova fuga. Passou muita gente por aqui, nós vimos eles aqui passando, mas o caso dele, nós conversamos com ele, o caso dele queria ir embora, sair daqui. Com a proximidade do Ano Novo, o medo volta à tona para quem mora próximo aos 6 presídios instalados na BR-174. Desde o Réveillon de 2016 para 2017, quando houve o maior massacre no sistema prisional amazonense, é que a segurança nos presídios aumenta nessa época do ano. Aqui a maior preocupação ainda é o Compage, que está com as visitas suspensas desde o dia 1º de dezembro, quando um agente penitenciário foi assassinado. Não se sabe ainda se as visitas vão ser liberadas para o Réveillon de 2018 para 2019. Há 2 semanas, os agentes flagraram celulares sendo arremessados para dentro do presídio e mais uma vez foram punidos. Durante a revista foi descoberto que uma cela tinha lá uma grade cerrada, né? Mas os internos foram recolhidos ao isolamento e será aplicada a pena disciplinar neles. Na entrada do complexo de presídios, no quilômetro 8 da BR-174, quem visita os presos passa por uma triagem. Alimentos e objetos não autorizados são retidos. O acesso às unidades prisionais é restrito a pessoas autorizadas. O Natal foi violento em alguns municípios do interior do estado. Em Benjamin Constant, um homem foi preso e 3 adolescentes apreendidos, suspeitos de sequestrar uma criança de 8 anos na véspera de Natal. Já em Manacapuru, bebê de 11 meses e a mãe são baleados durante tentativa de assalto. Quem traz os detalhes é o repórter Valdir Adriano. Pois é, Mariana, os 2 casos tiveram desfecho na noite de terça-feira. O primeiro deles lá em município de Benjamin Constant, que fica a 1.119 quilômetros em linha reta de Manaus. Uma criança de apenas 8 anos foi sequestrada por um grupo de criminosos lá no município. Eles exigiam cerca de R$ 45 mil da família, que acionou os policiais militares do 2º Batalhão de Polícia Militar, que atende lá no município. Eles marcaram um encontro lá na BR-301. E quando foram para entregar esse dinheiro, os policiais conseguiram fechar o cerco e deter 2 adolescentes, um de 15 e outro de 17 anos. O 3º adolescente foi capturado em uma hospedaria. Era ele quem fazia refém a criança de 8 anos. E esse 3º integrante entregou, na realidade, o 4º suspeito, um jovem de 20 anos. O caso foi registrado lá na 51ª Delegacia Interativa de Polícia, que fica lá no município de Benjamin Constant. Além do sequestro, o bando também vai responder pelo crime de cárcere privado. O outro caso foi registrado no município de Manacapuru, que fica a 64 quilômetros da linha reta de Manaus.
Uma mãe e também o filho de 11 meses foram baleados durante a ação de bandidos lá no município. Eles estavam praticando arrastões lá no bairro de São José quando os populares resolveram intervir na ação dos bandidos. Foi quando eles começaram a atirar e dois dos disparos atingiram mãe e filho, que foram levados a hospitais aqui da capital. O quadro clínico deles não foi divulgado até o momento. Somente um dos suspeitos, um adolescente de 17 anos, foi detido e encaminhado até a delegacia interativa de lá de Manacapuru, onde foi indiciado por roubo majorado e homicídio tentado. Agora, a polícia procura pelo outro suspeito, que também estava armado e também chegou a disparar contra os populares lá no município de Manacapuru. Valdir Adriano para o Jornal em Tempo. Obrigada, Valdir. Uma mulher denunciou o ex-companheiro por abuso sexual e cárcere privado da filha dela, de 13 anos de idade, no bairro Lago Azul, que fica na zona norte aqui da capital. Ele foi preso hoje. Quem traz os detalhes pra gente é a repórter Patrícia de Paula. É isso mesmo, Mariana, e o caso aconteceu nesta terça-feira, dia 25 de dezembro, ali no bairro Lagoa Azul, zona norte da capital. E segundo informações da polícia, a menina foi convencida a ir até a casa do ex-padrasto e olha que sob ameaças. Chegando lá, ele trancou essa menina e abusou dela aí sexualmente. E também a manteve em cárcere privado por pelo menos 24 horas. A mãe denunciou, ele foi preso e a menina também foi apresentada na Delegacia Especializada de Proteção à Criança e o adolescente. Ela fez o exame de corpo de delito no IML. Ele também foi apresentado à delegacia, que agora vai liderar as investigações. Volto com você no estúdio, Mariana. Obrigada, Patrícia de Paula. Nas primeiras horas da manhã, a Secretaria de Segurança Pública deflagrou a Operação Treme Terra no Conjunto Viver Melhor, na Zona Norte aqui de Manaus. A meta é combater o tráfico de drogas, que é intenso nesse local. E olha, 16 pessoas foram presas. A operação começou nas primeiras horas da manhã. 400 policiais civis e militares cumpriram 26 mandados de busca e apreensão. Ao todo, são mais de 400 policiais empregados aqui. Só da Polícia Civil, em torno de 180 policiais empregados aqui hoje. Até o momento, 16 pessoas foram presas e um menor foi apreendido. Mas, segundo o secretário de Segurança Pública, esse número pode aumentar, porque a Operação Treme Terra terá continuidade. Vocês viram aí que nós estamos diante aqui de um rosário de crimes, né? Desde falsificação de bebida alcoólica, veículos roubados, armas apreendidas e a grande maioria, tráfico e associação para o tráfico. Segundo a polícia, as investigações iniciaram após um levantamento ser feito com moradores expulsos de suas residências por não ajudarem os criminosos. O papel da Polícia Civil é retirar os indivíduos de circulação. Se infelizmente eles retornarem para as ruas de forma rápida, aí infelizmente não é a culpa nossa. Então a gente vai ficar à mercê, a sociedade vai ficar à mercê desses infratores, que possivelmente vão retornar para lá, porque eles estão acostumados com aquele ambiente, então eles retornarão para lá. Foram apreendidos ainda porções de maconha, ox, cocaína, 7 balanças de precisão, armas de fogo, munições, veículos com restrições, celulares e um caderno com a contabilidade do tráfico. A seguir, 6 pessoas ficam feridas em acidente de trânsito no Tarumã e ainda 3 casas desabam no Educandos, a poucos metros do local do incêndio que destruiu centenas de residências na semana passada. É já já.